Bom dia a você que acompanha o portal SB Notícia, Rádio Brasil. Fala conosco aqui agora. O nome do senhor completo? Vicente Alexandre. Seu Vicente Alexandre, né? É. O senhor já é aposentado? Aposentado. Qual é o desafio que o senhor encontrou agora após pandemia, né? É. Tudo que está tão caro, o gás, a água, a energia. Como o senhor vê isso daí? Tá absurdo, né? Não tem como. Que nem a reciclagem mesmo estava um preço bom. Mas agora como ela abaixou, mas graças a Deus, um pouquinho tá bom. Mas... E como que é o desafio do senhor todos os dias tá recolhendo reciclagem, né? E fazendo um dinheirinho a mais também? A mais também. O senhor é aposentado? Aposentado, graças a Deus. E como que é na casa do senhor hoje a água, a luz, o gás? Como que o senhor manobra essa situação, né? A gente vai tocando, né? Fazer aqui, não tem como. O gás a gente precisa dele, a energia também precisa, a água também precisa, né? Então... E há quantos anos o senhor faz trabalho com reciclagem também? Ah, tem uns 20 anos já. 20 anos? É. E dá pra ganhar uma graninha também ou não? Dá, ajuda, viu? Tira um salarinho mais ou menos? Tá, isso aqui abaixou muito, né? O papelão chegou 1,30 o quilo, agora tá 50 centavos. 50 centavos? É, você vê. Abaixou muito, abaixou lá embaixo. Mas por que abaixou se o preço do ferro subiu tão alto aí o preço, né? É, não sei como deu. Assim o depósito disse que abaixou pra ele. Né? Abaixou, né? É. O senhor chega a pegar de reciclagem da cidade quantos quilos ao dia de papelão? Varia, às vezes 50, às vezes 80, às vezes 100, né? Então, porque tem muita gente catando, né? E quantas horas são de trabalho porque o senhor faz isso? Eu saio de casa às 7h30. 3h30, 4 horas eu vou descendo embora. Uhum. E aí é pro outro dia o expediente também, de né? De novo. Outro dia. É, outro dia, graças a Deus. E fala um pouco mais para nós também aí que, em relação a isso, com esse mês de dezembro, o senhor chega a trabalhar até mais tarde também? Fora do horário ou é só aquele? Não, só aquela mesa. É, né? É, mano. E o senhor, que idade o senhor tem? Eu fiz 79 dia 2 de novembro. 79 anos, né? Graças a Deus. Que maravilha, hein? É. E o senhor não paga aluguel não, né? Não, graças a Deus não. Que bom, né? É. E o senhor acostumou também fazer esse trabalho extra aí, fazer uma graninha? É que eu não sei ficar parado, entendeu? Então eu tenho isso aí. Se eu estivesse em casa, eu estava travado. Ah. Não estava dando não. Entendeu? Perfeito. Fica aqui então a reportagem pelo portal SB Notícia e Rádio Brasil com você. Os desafios, né? Que os... cidadão barbarense e todo o Brasil enfrenta também, né? Nascido em Santa Bárbara mesmo. Nascido em Santa Bárbara também, né? Graças a Deus. Tá aí. E aliás, não é só o senhor que faz reciclagem, a família toda também ou não? Faz? Não. A minha filha trabalha em futebol, depois ela ajudou para descer embora com o carrinho, né? Que veio pesado. Perfeito. Aliás, tem o Anderson também que fazia reciclagem, né? O Anderson pega na loja, né? Ele compra na loja, né? Ai, que maravilha. É.